Bomba no São Paulo. Jogador do Grêmio de Porto Alegre pode estar pintando no tricolor paulista. Hernanes pode estar deixando o São Paulo rumo à Itália. Confira no vídeo. Fala galera, eu sou o Tony. Você está no canal Papo de São Paulino, seja muito bem-vindo. Hoje temos duas notícias para trazer. Mas antes de trazer essa notícia, galera, gostaria muito de pedir já aquele seu likezinho. A nossa meta desse vídeo é 500 likes. Eu sei que vocês batem a meta, vamos bater essa meta aí. Se você não é inscrito no canal, eu te convido a se inscrever no canal. Aqui a gente tem notícias diárias do Tricolor Paulista. Nessa semana, todos os dias trouxemos notícias do Tricolor e hoje estamos trazendo mais uma, galera. Conto com você, um grande abraço. Galera, quais são as notícias que a gente tem do São Paulo? O jogador Hernanes, meio-campista do Tricolor, muito identificado com a torcida, não está contente com o seu desempenho no São Paulo, tem uma proposta do futebol italiano e ele pode sim aceitar essa proposta e voltar para a Itália, ficar mais perto dos seus filhos. A sua ex-esposa mora na Itália, ele quer voltar para a Itália e assim seria uma maneira dele estar voltando à sua vida no cotidiano da Itália com o novo time que vai o contratá-lo. A segunda notícia, o comentarista Denilson Show da Bandeirantes, um jogador que foi criado no Morumbi, identificado com o Tricolor Paulista, soltou a notícia que o São Paulo está negociando com o Luciano, a pedido de Fernando Diniz, e Luciano pode a qualquer minuto pintar no Morumbi, como o novo reforço ou o primeiro reforço do Tricolor Paulista para a temporada 2020, possivelmente para a temporada 2021, para a sequência do Campeonato Brasileiro aí, galera. Vocês gostaram dessa notícia? Vocês aceitariam Luciano, ex-Corinthians e ex-Grêmio agora, no Tricolor Paulista, ex-Fluminense também? Vocês aceitariam? Acha que é um jogador bom, que pode agregar ao Tricolor Paulista? Ou não? Entendem que não, que seria uma péssima contratação para o São Paulo? Eu aguardo demais aqui a opinião de vocês aqui nos comentários abaixo. Tenham um bom dia, que Deus os abençoe, porque o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Fiquem com Deus, galera. Até a próxima notícia. Abraço.